Vamos lá então, bom dia! Bom dia! Bom dia a todos, satisfação. Tava morrendo de saudade de vocês. Vai durar 15 minutos esse vídeo, vai ser bárbaro. Vamos lá, rapid, né? Rapidinho. Vai ser, ah, esse animal não sabe nem falar. Por favor, me ajuda! Eu não devia, mas vou te ajudar. Que maravilha, né? Vambora, vambora então, vamos. O cara sabe, não necessariamente monetariamente. Vai, esse animal não sabe nem falar. Com a mais ou um pouco a menos? A menos. Meu Deus do céu. Esse é o que mais me doeu. Meu Deus do céu. Puta merda. Ele não entende nada de língua, né? Não existe menos, é sempre menos. Ah! Esse a menos você podia cortar aí, né? Na prova não vai ter o diabo da apostila. Apesar de alguns fazerem umas colas desse tamanho que parece uma apostila, né? E vão no banheiro e faz de conta que estão fazendo número 2. Ah! Vou pegar o papel aqui. Qual o cenário da autoescola? Vai tudo pra frente, encosta bem aqui, gira toda a roda. Engata ré, velho. Sobe a calçadinha um pouco. Normal. Engata a primeira, dá uma batidinha aqui, mas coisa de leve. Uma sinaleirinha ali quebrou. Aí engata ré apavorada. Bate aqui. Pronto. Beleza. Desce do carro. Brava. Por que esses caras sazaram o carro tão perto assim? A mulher tá dirigindo, deixa passar o retrovisor pra trás. Ela olha. Ah, aquele não dá pra usar pra passar batom mesmo? Não precisa, velho. Esse é o único que importa dos retrovisores. Desculpa, passou, pronto, brincadeira, tá? Beijo a todas as mulheres. Ai, amor, eu nem tava brava. passou. Vamos chorar agora ou quer que eu esperar um pouco mais? Não? Podem chorar então, vamos lá. Comece, berreiro. Não creio. Puta la merda. No, Deus mio, não creio. Oh, e começou a chorar. Oh, aí veio Evita Peron. Oh, aí veio a Madonna. Don't cry for me, Argentina. Oh, hermanos, hola, que tal? No, no tal, no tá bien, no, no. É telecena, eu vou ganhar. Não sei se vou ou se fico, não sei se eu não fico, eu não vou. Ali saí, enchi a cara e cheguei bebaço. Bebê, adoro. Amanhã eu dou uma entrevista, amanhã. Isso é meu defeito, eu bebo mesmo, beijo mesmo, pego mesmo e no outro dia nem me lembro. É tenso demais. Com seu Madruga, me vem mais um churros? Claro que sim, claro que sim, porque não, chaveio. Madruga, mais um churros, avô. Seu Madruga, me vende um churro, por favor. Claro, Chavinho, foi pra isso que eu te dei o dinheiro, digo não. Seu Madruga, me vende outro churro, por favor. Que é que há? Oi, eu sou o D. Aí vem um outro gordinho. Oi, eu sou o D. Vocês não são tão velhos quanto eu. Nós somos o D, D, D. Eu sou o D. E depois veio o gordinho, o outro gordinho, aí botou o magrinho. D, D, eu sou o I. Nós somos o D, D, I. Eu sou o I. Somos o D, D. Casa do Concurseiro, dá um tempo e volta! Já! Te arraspa aqui, molha só pra ver. Pula 7 ondinhas. Parece Lorde que é chocolate, velho. Chocolate. Assim, ó, isso é o bicho cagão. Medrosinho, vai desistir, né, 02? Pede pra sair então. E aí faz o quê? A carinha do gato de botas. Aí não conseguia desligar, a cabeça não parava, aí dava uns tapas nela. Aí ela dormiu.
É? Nossa, nossa, assim você me mata. Se eu te pego, ai, ai. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia. Nossa, nossa, é complicado. Tá ado, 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 cada um em seu quadrado. Cala a boca, sabe? Cala a boca. Tô de puta, fiz cagada. Cispi, e aí, fogo na bomba. Sabe essa daí? Levanto sexta-feira, cedo, vou, pum, e pulo aqui, e pego o busão. Assim, aí bota aqui o seu pezinho. Aí geral, umazinho, vai. Fim de semana de novo, no meio do povo. Música num rancho fundo, vem pra lá no fim do mundo. She's got my when I see you to me. Remember, child, memory. Oh, ninguém merece isso. Dinheiro na hora, não consulta SPC, não consulta Serasa, compro ouro, vendo ouro, corte cabelo, dinheiro sem margem, cheque, assim, ó, não compra eletrodoméstico amanhã, não compra amanhã, a nossa loja estará fechada pra inauguração, preparando a mega oferta pra você, espere mais um dia. Um sapato, ah, mais um sapato, ah, uma roupinha, e vai, e vai, e vai. Atenção, dona de casa, acaba de entrar em promoção exclusiva para você, cliente do Carrefour. Somente o Carrefour tem o menor preço. A Ana Maria Braga já disse: leite desnatado integral. Integral. Então, leite desnatado e leite integral. Ambos pode escolher. 50 centavos a caixa. A gente vai sair correndo aqui, desesperado, pra pegar os produtos, botar dentro do carrinho. É igual, as pessoas correm. Aí chega lá na pilha do leite, é um empurra, empurra. Sai da frente, eu pego primeiro. E vai botando caixa, e vai empilhando caixa, vai empilhando caixa. E o cara vai pra pagar a conta com 4, 5 caixas de leite. Mas tipo, todo mês. Puta merda. Ela, puta, fodeu. Pensa, puta que pariu. Puta merda, tchê. E-mail, ó. Foi lindo. Beijo, me manda e-mail. Pessoal, tchau. Foi lindo. Um salve muito especial. Beijão, muito obrigado pelo carinho pra vocês aí do EAD. Peço um abraço a todos vocês. Foi lindo. Acabou. Short on your dough, you can't stay there, and I'll show you.